o intestino grosso, sabe? Então não tem absorção de nada, então o cabelo cai. Aí quem quiser me mandar uma peruca de presente, pode mandar. Manda pra mim também. Eu aceito sintética, tá? Aquela fibra que é mais barata, eu aceito, porque todo mundo sabe que é peruca. Eu também, só que o meu tem que ser mais enroladinho, tela mais lisinho. Então é isso, mano, muito bom. Eu tô fazendo cosplay de cebolinha de tão pouco cabelo que possuo. Mas quando ela põe a franja, ela fica parecendo a Mônica, né, amor? É, deixa eu ver aqui, vai. Deixa eu ver. Foi aí que eu vou mostrar pro pessoal daqui a pouco. Olha lá. É engraçado. Foi rapidinho. Não parece aquela doutora... Parece o Zacarias também. É, e a doutora Lorca, lembra? Imita o Zacarias aí. Não sei. Você sabe imitar isso aí? Não, não sei imitar depois. É assim, ó. Ih, caralho, tá no aprendi a imitar depois, mas cabelo tá bonitinho. Cabelo no olho, só no cu, né, gente? Que aí não incomoda, incomoda. Quero ser feliz, andar tranquilamente na favela onde eu nasci. E poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Nossa, pra ficar breve. Deixa eu ficar breve o suficiente aqui, peraí. E aí, gente? Horroroso, né? Nada, maravilhosa. Fala, Berenice, de olho em você. Eu vou pôr a flor na janela. Eles vêm nos humilhar, ficar lá na praça que era tudo tão normal. Agora virou moda violência no local. Pessoas inocentes que não tem nada a ver estão perdendo hoje o seu direito de viver. Nunca vi cartão postal em que se destaque uma favela. Só vejo paisagem muito linda e muito bela. Quem vai pro exterior na favela sente saudade. O bingo vem aqui, não conhece a realidade. Recebi um e-mail aí do pessoal lá que eu passei, vamos ver o que, que eles estão falando aqui. Eu passei raiva, né, e depois eu passei no processo. Vamos ver aqui se eu consigo, né? Vai. Aqui, ó, parabéns, né? Estamos felizes de compartilhar que você completou o nosso processo rigoroso, né? Para software engineer e eu consegui, né, passar nesse processo. Agora eu sou um membro, né? Da rede e tal, beleza, né? Agora o próximo passo, eles vão mostrar meu perfil, né? E fazer entrevistas com clientes. Pra ver e tal, né? Show de bola, mano. Aí aqui ele tá falando salário de... base, né, de 15.500, mas ainda precisa passar essas outras entrevistas, né? Tem uns negócios aqui, mas agora tem mais alguns processos, entendi, por esse meu desempenho nesse teste tem esse valor aqui, né? Entendi, mano, entendi muito bem, não entendi não, mas pelo que entendi eu tenho que fazer mais entrevistas, né? Eu acho que é isso, mano. Poder me orgulhar e ter a consciência que o próprio tem seu lugar. Mas eu só quero ser feliz, andar tranquilamente na favela. Pois é, galera, procurando emprego aqui, foi aprovado aí, falei pra vocês, né? Nessa etapa, agora eu tô aguardando as próximas aí, que seria entrevista com o cliente. E uma diferença dessa empresa para as outras, bicho, aqui eu tenho que fazer mais coisas, tenho que preencher um cadastro lá com as minhas habilidades, já preenchi com as principais só, né? Posterior a isso, tem que criar uma conta aqui, uma ferramenta de agenda para tipo, sincronizar e o pessoal conseguir marcar entrevista comigo e tal. Então, assim, mais trabalhoso, né? Normalmente, a gente está acostumado àquele cenário. Você faz a entrevista e o recrutador preenche o seu currículo, às vezes no template da própria empresa, preenche ferramenta, cria os links, agenda as reuniões, né? Esse aqui eu tô percebendo, eu tenho que fazer mais coisa. Tipo assim, tudo isso que eu fiz foi para ficar disponível na plataforma, né? E agora... O pessoal vai entrar em contato comigo, agendar entrevista, eu espero que agendem, né? Só falta dever tudo isso só pra cadastrar lá, bicho, você tá doido. Vamos lá, vou criar a conta e vamos ver, né? Nessa hora eu sei, vou ter que atualizar. Bom, entrei na plataforma agora pela manhã e olha só, já veio aqui o primeiro contato com o cliente, né, pra entrevista. O que eles pediram aqui, ó? Pra eu comentar a minha experiência com... padrões de segurança, melhores práticas, compreensivo e grasp, eu não sei o que é isso não. Atendimento de autorização e princípios de autorização e autenticação, né? Para desenvolvimento de segurança, familiaridade com o Alpha 2, se eu tenho ID, se tiver, quanto tempo de experiência, né? Se é só tem como usuário, né? Falando de Azure, Akamai, AWS e Okta.
exceto a respeito do Akamai e Octa, perguntar o que eu fiz com eles, né? Então, isso aqui tá difícil, hein, mano? Eu não sei porra nenhuma desses negócios aqui. Dá pra, assim, saber, eu sei, mas eu não sei, entendeu? Eu só sei que nada sei, eu tô meio Sócrates, né? Então eu vou responder aqui, vamos ver, né? Mas pergunta esquisita, né? Vamos lá. Padrões de segurança e melhores práticas. Pô, autorização e autenticação, sim. Autorização, autenticação é se você pode acessar o sistema. Autorização é se você tem permissão de acessar uma parte do sistema, né? O Alpha 2 foi aquele trem que eu apanhei em live para configurar o security, né? Eu já usei isso aí e OpenID, mas eu nunca configurei, né? Azure é a nuvem, né? Agora esse Akamai não sei o que é. AWS também é nuvem, ó, que eu não sei o que é. E ele quer saber mais sobre Akamai e Okta, né? Então, eu não sei não. Essa pergunta é difícil, né? Que esse povo faz, gente. Esses gringos aí também. Bom, pois é, né? Respondi aqui, claro, não sou um especialista em cibersegurança, né? Obviamente, essas perguntas são muito relacionadas à segurança. Eu respondi contando a minha experiência, que eu sou um desenvolvedor, tenho algumas certificações que eu já tirei aí quando eu trabalhava na IBM sobre isso, né? Sobre melhores práticas, aí eu descrevi um pouco aqui no meu dia de meu trabalho diário, eu entrego o código seguindo padrões, né, que garantem um alto nível de segurança por padrão, né? Por exemplo, usando frameworks em vez de fazer minhas implementações próprias, né? Normalmente eu trabalho usando projetos Spring Boot que são pré-configurados, né, para usar Spring Security e tokens BIA-HARE, né? E aí ele pede aqui um pouco de autorização, de um conhecimento compreensível aí de autorização e autenticação. Resumindo, né, que a autenticação é a habilidade de acessar um sistema, né? E a autorização é relacionada você poder acessar uma parte do sistema. Por exemplo, um empregado pode ler os seus dados de pagamento, enquanto um gerente pode modificar esses dados, né? E assim por diante. Nos sistemas que eu trabalhei, eu uso frameworks, né? Bibliotecas para fazer esse trabalho. Então a gente separa lógicas, políticas e os locais onde a gente guarda os dados sobre os usuários, né? Ele está falando familiaridade com o Alpha 2 e OpenID, né? Eu dei uma olhada, o Alpha 2 é desde 2012, então eu contei aqui que eu uso isso, né? Ao longo da minha carreira eu fui usando isso aí, com várias APIs, né? Então em APIs Spring Boot eu trabalhei com Spring Security ou Alpha, né? São aproximadamente 7 anos, que é o tempo que eu trabalho com Spring Boot, né? E lá para acessar uma API é necessária uma chamada para um web service de autorização que retorna um token. Esse token é passado em toda a chamada da API. Que é o que eu sei sobre esses tópicos, que eu não sou um cara que configura a segurança, tá ligado? Eu chego no projeto que tá tudo configurado para trabalhar. Tô descrevendo a minha experiência, né? Falaram que eles gostaram muito do meu perfil, como meu perfil é desenvolvedor, então são respostas de acordo com o meu perfil, né? Esse negócio de Azure, Akamai, AWS e Okta são todos provedores de nuvem, né? Sendo que o Akamai e o Okta eu nunca trabalhei, né? Então eu falei aqui que eu já usei o Azure e o AWS como ambiente de publicação de Spring Boot, de aplicação Spring Boot, que significa que a minha experiência profissional com eles são principalmente partes de fazer deploy de aplicação, né? Ambos manualmente ou usando uma ferramenta automatizada como Jenkins e olhando logs na base de dados e fazendo para fazer troubleshooting, né, de algum problema, tipo resolver um problema. Eu já fiz algumas tarefas como criar um container e configuração, mas apenas em projetos pessoais de estudos, né? Na minha vida profissional, eu sempre usei a nuvem para acessar essas informações, né? E aí eu deixo claro aqui que sobre Akamai e Okta eu ainda não tive contato. E é isso, mano, essa foi minha resposta. Vamos ver, tomara que dê certo, né? Se der certo aí, ó. Vamos ver, eu vou ter mais entrevista. E aí fica esse negócio dessa parte aqui, né? Mano, é uma parte totalmente assim. Pra me mandar um e-mail, eu respondi um e-mail. Isso aqui poderia ter sido marcado uma reunião, uma conversa com o cara, pro cara me fazer essas perguntas, eu ter que falar, tá ligado? Não, muito mais fácil. O cara me mandar aqui 1h26, agora 15h49, já respondi. Aliás, 15h44, já respondi isso aí. E é isso, mano, vamos ver o próximo passo. Imaginar, não, você pode falar sobre isso, aqui na entrevista técnica, né? Que dia, que hora, aí vou ver o horário que o cara pode também. Ah, esse horário não pode, você pode, você vai ver, fica uma semana só pra marcar a entrevista. Assim não, você manda as perguntas, manda as respostas e pronto, se servir, você me chama pra bater um papo. Se não servir, passa pro próximo, e é isso, velho, é assim, ó, praticidade, né? Ó, eu sou tranquilão, sou, mas eu também gosto de agilidade nas coisas, que é aquilo, a gente faz obrigação rápido pra ter mais tempo pra ficar tranquilo fazendo nada, velho. E acreditamos nesse país. Por ali.
emprego aqui. Eu recebi o contrato. Tá gravando? Tá. Recebi o contrato da empresa que eu tinha participado do processo há uns 8 meses, mais ou menos. Como eu já tinha sido aprovado, e na última etapa eu fui aprovado em outro lugar, eu declinei, né? Saí do processo e agora eles entraram em contato.